Boa noite, senhoras e senhores, que você está aqui, pode ser qualquer horário do seu dia. Está começando mais um Pia Dupla. Aê, temporada nova. E hoje eu tenho convidado, galera, sangue bom pra caramba do Rio de Janeiro diretamente. Senhoras e senhores, vem pra cá, meu amigo Lucas Moreira, senhoras e senhores. Olha esse maluco. Beleza, João? Excelente, muito feliz aqui, obrigado pelo convite. Malhando? Olha a pessoalzinha aqui, ó. Fazer aquela pessoalzinha. Tava malhando antes de entrar no vídeo, tava malhando pra mostrar pra você. Cara, faz isso antes de sair pra baladinha? Eu faço isso toda balada, dou aquela malhadinha, pá. A da toalha? Já fez a toalha? A da toalha. O Léo sempre faz isso antes do Pia Dupla. E aí, monstro! Musiquinha! Oh vai, oh vai, oh vai, oh vai. Advogado, a gente conhece. Advogado muito rico, muito famoso, muito bem da vida. Tinha uma Lamborghini, tá ligado? Aquela laranja. Agora os caras compram só pra tirar a mão. Nem funciona direito. É desconfortável, não dá pra usar de dia, mas ele usa de dia. Aquele cara que usa Lamborghini de dia. Aí ele usa pra ir pro trabalho. É horrível pegar trânsito de Lamborghini. Mas aí ele pega trânsito de Lamborghini, aí ele para no lugar, estaciona na hora que ele vai sair. Vê um carro vazado e pum, bate nele e quebra o retrovisor dele. E aí quebra, ele fica muito revoltado, né? Fica puto demais. Aí ele fica puto, levando e porra, que merda é essa, rapaz? Chega o cara para do lado dele, que isso, cara? Pô, tá maluco essa Lamborghini aqui? 650 mil euros, olha o absurdo que você fez. Você tirou só o retrovisor aí da parada, já tudo dele. Aí o cara olhou pra ele assim, cara, eu tenho muita pena de você. Vem aqui, velho. Olha como você tá cego pela vida. Você só pensa em dinheiro, só pensa em bens materiais. Acabei de acontecer isso aí. Quando você aconteceu um acidente, você acabou de perder o seu braço, o senhor não percebeu. Ele olhou assim, caralho, cadê meu Rolex? Ô vai, ô vai, ô vai, ô vai. O cara tava com uma dor no ombro esquerdo. E aí. Era advogado, acontece. Não, não era advogado, era um cara qualquer. Tá, aí ele foi no médico, que é o que a gente faz quando dá uma dor em qualquer lugar do corpo. Aí ele foi no médico, e aí ele foi entrar no consultório, ele errou. Aí ele entrou na porta errada, entrou na porta do escritório de advocacia. Aí ele chegou lá pro cara, o advogado falou: pô, pode falar, tá, o que tá acontecendo? Ele, então, cara, eu tô com um problema aí, eu tô com uma dor no ombro esquerdo. Aí o cara, não, o senhor deve estar enganado, porque aqui é escritório de direito aí. Caralho, mas que específico. É isso, senhoras e senhores, mais um Pia Dupla, nos passos nas redes sociais. Opa, aí, galera, segue aí no Instagram, o Lucas Moreira, e no Facebook também, eu tô por aí, me acha aí que eu tenho. Tá bombado no Facebook, tá bombado. Me segue, compartilha esse vídeo, ajuda a rodar o projeto, vai passando pra frente, passa pros seus amigos que o bicho vai pegar mais. Muito obrigado, até semana que vem e valeu!